Baby, I'm hot like the prodigal son. Take a battle, mini, mini, moe, and flower. You're the chosen one. E aí galera, tudo bem? Sou André Pili, estamos no barco. Vocês conseguem ver? Tá balançando tudo. O começo do primeiro documentário do canal oficial e o especial dos 100 mil inscritos. Eu não tenho a mínima ideia de como vou fazer isso, mas eu vou dar um jeito. Queria mostrar o quarto aqui pra vocês. Ai, se eu não cair. O quarto é bem pequeno, mas é bem da hora, porque ele é meio temático. Aqui a gente tem um quadro bem legal, com umas luzes, essa cama. Ele tem duas janelinhas, que são muito loucas. Aqui tem um colete salva-vidas, tipo uma toalha e tal. E aqui eu já abri minha mala de câmera, mas ali tem tipo uma água, um criado mudo, uma poltrona pra sentar, acho, né? Função principal da poltrona. Aqui a gente tem um closet com um espelho. E aqui a gente tem um banheiro. Lugar público do barco Meias. Essa é a Thaís, esse é o Gustavo, pra vocês saberem quem são as pessoas. É, a gente tá com tanta fome que a gente vai comer com a roupa tanto quanto indevida aqui, né, inadequada pro ambiente. Mas a fome reina. A gente tá indo agora pra uns lugares aqui no barco, pra gente poder saber pra onde a gente vai se afundar o barco. Que vai ser pra fora do barco, né, porque se estiver afundando... Bom, a gente tá chegando numa ilha aqui, Grenadines é o nome da ilha, a gente vai parar pra ir pra uma praia e a gente tá, enfim, tendo mais uma sessão de como não morrer afogado caso o navio afunde. E quando eu levar vocês pra ilha, provavelmente vocês vão ficar num saco plástico, então não vou conseguir falar com vocês. Mas eu vou conseguir mostrar pra vocês muitas coisas, inclusive embaixo d'água, e vai ser muito legal, tenho certeza disso. Isso aqui eu falei que eu não ia falar com vocês, mas eu lembrei que eu tinha essa câmera também. A principal tá aqui, nesse dispositivo, a internet tá pegando perto de ilha, ela pega com a operadora do Google lá. Então, pega tranquilo. E vamos esperar que isso aqui resista bem o oceano e as intempéries. E a gente tem aqui o pé de pato que eu aluguei aqui no navio, a máscara e tal, pra gente poder mergulhar na praia. Fui de volta no barco, acabamos de sair da praia, foi muito gostoso. Agora eu vou levar vocês pra dar um rolê aqui no pôr do sol de Steadicam no deck. Vai ser muito louco. Voltei para o quarto, estou um pouco cansado porque fiquei carregando tripé pelo navio inteiro aqui. Não sei se é um navio ou se é um barco, mas tudo bem. Eu tô com medo de, à medida que o tempo for passando, se for ficar repetitivo de alguma maneira. É difícil ter uma noção de como tá indo as coisas sem eu editar. Eu tô gravando tudo de uma vez, porque esse vai ser bem mais longo do que os outros, mas tudo bem. Na praia foi muito louco,
A capinha à prova d'água dessa câmera não deu certo, porque ela encaixa muito mal. Enfim, acabava atrapalhando mais do que ajudando. Então, das próximas vezes, eu vou gravar só com a GoPro embaixo d'água. E eu vou deixar as outras cenas pra gravar com essa e com a RX100, que nem eu fiz dessa vez. É muito lindo aqui, galera. É muito lindo, cara. Fazia tempo que eu não vi um lugar tão bonito assim. É realmente incrível, cara. A cor da água, os... sei lá. Tudo é bonito. O barco é muito bonito também. As velas, vocês viram, cara? Espero estar fazendo jus ao lugar. Eu vou sair agora para gravar os sons do barco, porque é uma coisa muito importante também na edição. Estamos indo agora com o jantar. Estou com minha camisa temática com mini âncoras. É um menino muito engraçadinho, né? Eu comecei a desenhar e desenhei esse navio, tá ligado? Ele saiu do papel foi e assim, aqui, né? Foi bonito. Foi uma questão de guardanapo de bar, né? É, aquela exatamente. Coisa espontânea, é. Saiu do coração mesmo. Quando eu fui ver, eu fui estar aqui, como um sonho realizado, né? A gente trabalha duro pra chegar onde a gente quer e estamos aqui, né? Inclusive. Tá gravando. Ah. Então, isso, quando você menos espera, ele tá gravando. Isso aqui é uma invasão da nossa vida. Peraí, silêncio, peraí. É que é difícil de deixar esse negócio. Boa tarde, aqui. Boa noite. Bom dia! Hoje eu vim aqui direto deste marzão de Deus a bordo do Royal Clipper para dizer a você, inscrito do canal, ouvinte, que eu, André Pili, só tenho mensagens de agradecimento, só tenho mensagens... Tchau, Ki! Tchau! Boa noite. Talvez o vento esteja atrapalhando um pouco o áudio, mas não está atrapalhando o que eu sinto por todos vocês. Então eu gostaria de... Oh! É um sinal! É um sinal! Não, é sério, galera. É, obrigado mesmo por 100 mil inscritos. Esse vai ser especial de 100 mil inscritos, embora não tenha chegado a 100 mil inscritos ainda. O diretor, Gustavo, chega aqui. Gustavo, ele, na verdade, dirigiu todos os episódios do canal até hoje, vocês não sabem. Só não cai, moleque. Moleque doido. Ô, moleque doido esse aqui, ó. Ô, moleque doido. Então, o Gustavo dirigiu todos os episódios do canal até hoje em segredo. Né, Gu? Ele morava embaixo do meu sofá. E é por isso que a gente chegou onde chegou hoje. Estamos a caminho de Tobago. Chegaremos lá em o quê? 16 horas? 16 horas, 22 minutos. 22 minutos. Gustavo também é o capitão do navio. E chegando em Tobago, vou dar aí o update pra vocês. Mas a gente tá saindo da onde agora? Grenadas, Ilha Granada, foi espetacular, né? O que você achou? Eu achei que foi uma coisa inesquecível, assim, vai marcar pro resto da minha vida. Resto da sua vida? Resto da minha vida. Gustavo fez todas as mais subaquáticas, né? É, que a gente vai estar liberando aí pra galera daqui a pouco. É, muito em breve, até já liberamos, inclusive. Já liberamos? Acabaram de assistir, enquanto eles vão assistir isso aqui depois de assistir a Granada. Então a gente já liberou. Fala um pouco da cobra, que você achou? A cobra? É. Eu não sabia se era uma cobra, se era uma moreia, alguma outra coisa assim, mas ela se demonstrou meio agressiva lá no meio do processo. Isso me deixou um pouco apreensivo, sabe? Mas, graças a Deus... Mas correu tudo bem, né? Correu tudo bem. Muito bem. Eu mando o Gustavo pra filmar essas coisas, porque eu vou ter que fazer uma confissão a vocês agora nesse exato momento. Eu... Deixa eu dar apoio, cara. Não sou... Eu tenho medo de peixe, velho. Não é que eu tenho medo de peixe. Eu só não curto que, tipo, os peixes fiquem, tipo, muito em mim, assim, dependendo do peixe também, né? Tem peixe que é suave. Pega uma lampreia aí, uma lula de três rabos, velho. Tem peixe muito perigoso no mar, né? Sim, é um ambiente hostil. Então o Gustavo vai fazer essas imagens pra mim. É, só deixando isso claro, se vocês quiserem, já pode deixar o like no vídeo, eu vou agradecer muito. E eu vejo vocês amanhã, quando o sol raiar e nós despertar. Não conjuguei muito bem, mas é isso aí. Tá valendo. Tô muito feliz que dá pra fazer vlogs com vento, porque esse microfone e esse dead cat, que é o pelinho que fica em cima do microfone, são muito bons. Tô morrendo de fome, eu perdi o café da manhã porque eu dormi até um pouco mais tarde. Mas agora a gente vai lá comer alguma coisa e depois eu quero ir naquela rede ali, ó. Eu bati a cabeça entrando aqui. E navio inteiro é assim, eu tenho que andar meio, tá ligado? Bom, galera, eu já almocei, eu tô atrasadaço pro passeio lá de jet barco ski. É, eu vou colocar vocês na GoPro agora, mas eu vou levar essa câmera porque a gente vai nas top 10, uma das top 10 praias mais bonitas do mundo. Eu vou levar essa câmera, não sei como ainda, mas eu vou levar.
Bora. Bom, galera, estamos encerrando o rolê aqui das motoca, aí o Guiatatá. Então a gente vai terminando por aqui hoje o rolê. Quer dizer, a gente vai pra parar agora, mas esse rolê motorizado vai terminar por aqui. Quer água? Thank you. Acabamos o passeio de barco ski. Agora a gente tá indo pra onde, Gu? Praia. Top 10. É uma das top 10 praias mais tops do mundo. Top 10 praias mais tops. Eu tô morrendo de fome. A Toca tá morrendo de fome. Muita fome. E a gente achou um Pizza Hut no caminho, só que não deu pra parar, infelizmente. Pode falar um pouco das performances aqui que você acabou de fazer pro pessoal? A gente começou abrindo com atletismo, tradicional, prova, ginástica olímpica. Estamos tentando pontuar bem para fazer bonito aí no Rio 2016. Se Deus quiser. Eu não achei que vinha assim. Mais um dia se passa aqui. A gente quebra o banco. Nas terras caribenhas. Gustavo, como é que foi o seu dia? Qual foi o apanhado geral hoje? O que você acha? A gente fez um passeio de barco em alta velocidade. Foi alta velocidade. Adrenalina pura. Eles vão gravar uns takes de slow motion. O Gustavo gravou na volta, né, Gu? Você gravou na volta. Eu gravei na volta com a minha irmã dirigindo. Foi arriscada, mas eu consegui. Você deu um mergulho lá. Dei um mergulhão. O que você viu? O que as pessoas podem esperar desse mergulho? Então, umas estátuas. Você sabia o nome do lugar que a gente tava? Não. Sei que tem umas estátuas meio famosas. Tinha no meu livro de geografia. Não sei se tinha no seu livro de geografia também. Tipo, eu cheguei a mergulhar, só que aí eu vi uns peixes maiores vindo na minha direção. Aí eu falei, mano, isso aqui é muito extremo pra mim. É um esporte muito de perigo. Aí eu falei, vou voltar pro barco. Aí eu voltei pro barco e o piloto do barco me ofereceu maconha de um jeito bem direto. O cara falou, pô, sabe que aqui a gente comete uns crimes, né? Mas não é nada de assassinato nem nada. Tipo, um negócio... Só pra se divertir. Um negócio meu, leve e tal. Falei, ah, legal. Tipo, mano, ok. Aí ficou por isso, né? Ficou por isso. Ele viu que eu não dei trela. Diga não a drogas, né? Voltamos pra praia. A 11ª praia mais bonita do mundo. É top 10, cara. Top 10. Como é que chamava? Também não sabemos. Bom, lá a gente teve um empecilho, né? Que foi a treta com
o cara que oferecia comidas na praia. Sim. Não é verdade? Esse cara é um fanfarrão. Charlatão. É. A gente pediu uma coisa, ele trouxe outra, ele falou que não tinha mais que sobrar por tudo. Foi isso. É, basicamente. Mas a gente voltou, belas paisagens na volta, não é verdade? Excepcional, inesquecível. Chegamos aqui no barco e graças a Deus estamos aqui hoje falando com vocês. Amanhã o que podemos esperar do dia de amanhã? Churras na praia. Nossa, esse vai ser bom. Esse vai ser bom. Eu vejo vocês quando o dia raiar para mais uma aventura aí, você me acompanhar. Olha lá, irmão. Em primeiro lugar, meu laptop tá acabando a bateria e não tenho onde carregar ele aqui, minhas tomadas não estão funcionando. Aí a gente tá com outro problema que a... Bom, vou deixar vocês verem isso. E aí, Gustavo, como é que tá? Bom dia, tô muito bem. Bom, ó, panquequitas. Como eu tô indo pra praia, eu vou deixar essa câmera aqui porque ela é maior e ela é bem mais cara do que a outra. E eu quero evitar de pegar areia nela e tal. E a outra também, né? Tem uma qualidade muito boa. Então vou levar a RX100, a GoPro. Então vou trocar de câmera agora. Ah. Besides surfing, what do you think about love, for instance? I don't think about it, I make it. Vocês podem analisar um local muito desagradável. Baby, this room in here. Just enough for two. Gustavão? Nunca. Nunca isso. Tá todo mundo muito bem aqui. Vai lá, Tata, aparece aí, já era. Ai. Observem aqui uma clássica cena do Caribe. Nós temos ali, com uma escama verde e cinzenta, um lagarto de três rédeas. Esse lagarto é raríssimo, ele é pouco encontrado aqui nessa ilha. Ele está em posição de ataque, ele é ferozíssimo. Estou aqui com o Gustavo Caça-Lagarto. Gustavo, o que a gente está observando ali? Está observando uma iguana rara, imperial. Ela está percebendo se aproximar, mas se não chegar com jeito, a gente consegue pegar ela. Vamos lá. Você pode sair correndo. Mano, você é louco, velho. Já tô passando. Olha, ele virou, ele virou. Caraca, você é louco, mano. Vou pegar um cookie. Acabei de chegar aqui no quarto, foi muito legal o dia hoje de novo. Vou tomar um banho agora, sair pra comer um lanchinho que eu tô morrendo de fome. Eu tô com um problema muito grande que eu não tô conseguindo transferir a imagem pro meu laptop, porque meu laptop acabou a bateria e eu não consigo recarregar ele nenhuma tomada aqui, mesmo com meus adaptadores. Então eu vou ter que dar uma fuçada no navio pra achar alguma solução. Esse é o maior problema que eu tenho no momento, e eu vou tomar um banho e vou tentar resolver isso. Gente, mais um dia aqui no navio. Hoje foi um dia que aconteceu muitas coisas interessantes. Aí tendo até um ponto alto aqui hoje à noite, não é verdade? Hoje a gente viu o Gustavo e a Toque, a Thaís, que tá atrás da câmera, em destaque aí no, na coreografia. Né? Anoiteceu e hoje ia ter um fashion show, né? Direto ao assunto. Anoiteceu e hoje ia ter um fashion show. O que se compõe o fashion show?
Na verdade, esse navio, ele é um asilo flutuante. Tá? Tipo, vocês já perceberam, só tem velho aqui. A gente são os mais novos. Nada contra quem é de idade, mas é a realidade aqui da demografia. Estamos levemente deslocados. Exatamente. É o que acontece aqui. Eu percebo quando o tiozinho da audiência vai chamar alguém. Eu já vem um sinal aranha aqui. Já começa a vir. Eu falei, cara, vamos ficar uma fileira pra trás, né? Aí beleza, a gente ficou aí e começou a chamar a pessoa da frente pra coreografia. Eu vi que quando tava acabando o pessoal da frente, o tiozinho da animação, que é uma tiazinha, na verdade, já começou a olhar pra trás. Assim, eu falei, mano, eu vou embora daqui, velho. Eu e o Wesley zarpamos pra um lado, ficou Gustavão, Toca e Thaís. É, aí foi sugado. E aí o que aconteceu? Já começaram a dançar uma coreografia. Clássico, que é o MCA. E foi uma coreografia aí. Maravilhosa, né? Como é que foi essa experiência? Foi incrível, velho. Eu demorei um pouco pra pegar o negócio, mas ainda pra dizer que eu quase peguei no final. Porque a gente tem a Toca, né? E a Thaís são dançarinas experientes. É. Já aí. Digamos, né? Que eu não sou um cara que dança muito. Assim. Visto que a sua banda preferida está em 3D, eles Então, Gustavo não tinha muito trejeito, ainda mais a música já não ajudava muito, né, a você se soltar. Exatamente. Então foi complicado, mas foi muito engraçado. E mais uma vez concluímos aí a noite, aí aqui em Caribe, no Caribe. Pronto. Senhoras e senhores, foca. Senhoras e senhores, bem-vindos a mais um dia aqui no Caribe, nas Ilhas Caribenhas. Estamos aqui em algum lugar com o mar. A gente vai pegar um barco, vai para uma praia e vai mergulhar. E assim esperamos que o dia vá andar. E eu também trouxe minha Steadicam para fazer umas imagens numa praia, que é uma praia muito louca, que só tem areia negra. Praia da Areia Negra, se chama um nome muito original. Aqui vamos, né? Só dá um olho ali, hein? Gente, vou ver vocês amanhã. Hoje eu vou jantar, vou dar uma descansadinha hoje à noite das filmagens um pouco. Mas amanhã já estamos de volta a todo vapor. Eu tô muito feliz com as fotos, principalmente que eu tô tirando aqui. E eu não posso esperar pra vocês verem a edição final, né? Que vocês já estão vendo, se vocês estão vendo isso, mas tudo bem. É isso, gente. Vejo vocês amanhã. Bom dia, pessoal, fui o último a acordar hoje. Hoje é o último dia, a gente tá meio atrasado, mas eu tomar um café da manhã, que é muito gostoso e totalmente fora da minha dieta. Mas vou comer rapidão pra gente poder ir pra praia hoje aí com o pessoal.
Tá se filmando? Tô. E eu vou tentar dormir um pouco com isso antes de mergulhar. Eu sou mergulhador, tá ligado? Isso que eu faço da vida. Isso se eu aturar minha irmã, né? Que ela é meio treta também. Essa família deve ser boa. Ai, que susto, caralho! Ué, cadê o André? Eu... Nossa, que susto! Oi! É o vídeo, foto, vídeo, André, é vídeo. O Gu tá dormindo? Vai, toca. Brilha. Você pode dar uma brilhada na sua gaveta aí, só pra eu fazer um monitoramento? Olha isso! A gente vai pra onde agora? Nós vamos pelejar. Pessoal, ontem tava nadando aqui atrás do navio, tomou várias picadas de água-viva, né, pessoal? Olha o pessoal aí. Olha a coragem deles, hoje eles vão voltar pra água aí com tudo, superando um trauma. Um exemplo de vida aí, uma inspiração pra todos. Que trauma que acharam que a gente tava brincando, né, Thaís? Eu vou tentar velejar, espero que eu não fique perdido no meio do mar. Tô indo jantar agora, o barco tá chacoalhando muito, muito, muito. Tá sentindo, tapa? Sentindo frio, enjoo e dor de cabeça. Mas eu acho tão maravilhoso. Tudo lindo. Tá tudo lindo, menos o foco em você. Sabe quando você começa a andar, bebo, você não tem uma linha reta? É isso que nós vimos. Tô sentindo uma animação intensa por causa dessa sonzeira. Eu tô me sentindo no topo do mundo. No topo do mundo. Tudo aqui é nosso, André. Filma. Tudo isso é nosso. Estamos aqui a caminho de Barbados, no momento, a bordo do veleiro. E não sei se vamos sobreviver a uma tempestade das maiores do século. São ondas de 40 a 67 metros. Eu não sei se vamos sobreviver. Eu não sei se eu vou parar numa ilha abandonada feito Lost Place na quente. Eu sinto uma coisa. Eu amo vocês. Nunca se esqueçam disso. Obrigado pelos 100 mil inscritos. Vira cameraman. Tá bom, então vai. Vamos todo mundo dar um oi. Não, a gente tem que fazer fim do vídeo. Não tem? Vamos fazer fim do vídeo. Não, mas não agora, né? Eles têm que ir lá no quarto. Vai acabar o vídeo.